Seja muito bem-vindo, eu sou o Aki. Galera, bem-vindos a Geopolítico Simulator 4 aqui no canal do The Machine, como sempre, prazer ter vocês comigo. Galera, tô com a versão 2019 Edition aqui, né, que tem os dados atualizados lá de 2019. E vamos jogar, deu saudade do jogo e eu tô com uma ideia de uma campanha aqui. Quero brincar aqui um pouquinho, tá? E lembrando, galera, tá? É sempre importante lembrar isso, que vai depender do respaldo de vocês pra série continuar, tudo bem? Se o respaldo for positivo o suficiente, se não for uma baleia igual o Void fala, nós vamos continuar com a série, senão nós vamos encerrar, né? É assim que funciona, vocês já sabem por quê. Quem não sabe por quê, entra no Discord, o link tá na descrição que eu explico. E galera, nós vamos jogar com a Colômbia. Eu tô com a ideia aqui de jogar com a Colômbia. Eu queria fazer ela uma das 8 potências mundiais. Seria bem divertido se a gente conseguisse isso, tá? Deixa eu mudar o nome do meu personagem aqui. Esse aqui vai ser o Wood. Infelizmente eu tenho que clicar. Waka, perfeito, é isso. Let's do it. Ok, galera, cá estamos nós, tá? Galera, é o seguinte, se você quer que a série continue, já desce aí agora, deixa aquele like, deixa aquele comentário dizendo: Waka, mais um episódio, Waka, vamos continuar. E se você tem ideias aqui do que fazer também com a Colômbia, deixa aí, galera, porque pra quem se lembra, eu sou longe de ser um especialista em Geopolítico Simulator 4, tá? Eu sei o básico do básico do básico aqui, e eu adoraria conseguir transformar a Colômbia numa das 8 potências mundiais. Galera, vamos ver o estado da Polônia aqui. Da Polônia. Por que eu estou falando Polônia? Da Colômbia. A Colômbia, ela tem 50 milhões de população. O PIB dela é de 337 bilhões. Ok, é um PIB, ok. Partido político de centro-direita. Obviamente a capital é em Bogotá. O que eu quero chamar a atenção aqui, galera, é o seguinte: o crescimento dela é de 2,84%. Não é ruim, mas o mercado é pequeno. Então a gente precisa de um crescimento maior do que isso, porque senão vai demorar zilhões de anos para atingir, sei lá, 1 trilhão, por exemplo, de PIB, tá? E o Brasil, se vocês se lembram, ele tem 2 trilhões de PIB aqui já de cara. Então, né, se a gente quer chegar às 8 potências mundiais, precisamos de muito mais do que isso. A taxa de desemprego é de 8,7%, isso aqui nós vamos ter que dar uma melhorada. Acaba que não é uma coisa que você controla muito, se o seu mercado está expandido, acaba gerando mais emprego e é isso, né? A inflação é 3,15%, que é uma inflação ok, é ok. Não escrevo, mais baixo seria melhor, mas é ok, não dá para reclamar. E nós temos um déficit nacional de 3,30% do PIB, tá? Então, nossa dívida é 50% do PIB. Nós temos aqui mais ou menos 180 milhões de dívidas? Não, 180 não. Waka, onde você tá fazendo essa conta? Mais ou menos 160 milhões de dívida. 160 bilhões de dívida, tá? Então, problemas da Colômbia. Dívida, pouquinho de desemprego, crescimento tá baixo, dado que o mercado é pequeno. Enfim, coisas desse tipo, né? Ok, galera, ok. Ah, uma coisa que eu não olhei, eu confesso que eu não olhei. Acho que aqui em população, eu quero ver a taxa de natalidade aqui. Mortalidade infantil é de 15%. Alta, até alta. A taxa de contracepção é alta também. A taxa de natalidade é de 16,10%. Ok, ok, ok. Dá pra conviver com isso aqui, dá pra conviver. Eu tenho algumas ideias aqui, galera. A primeira coisa que eu quero fazer, tá? Se nós viermos aqui no orçamento federal, nós já vamos ter ideia do que tá acontecendo. 100 bilhões de gastos públicos, tá? 100 bilhões em gastos públicos, 88 bilhões de receita do Estado. Tá. Então assim, a gente tem que fazer uma balança com isso aqui, tá? Nos nossos gastos, a maior parte do nosso gasto, 33%, olhando para aqui. Bom, isso aqui não condiz com isso aqui. Alguma coisa, alguém tá mentindo para mim, né? Mas Seguridade Social, tá? Seguridade Social tá gastando 37% do meu PIB, tá? 37% do meu PIB, não, perdão, do meu gasto, tá? 37% do meu orçamento do Estado vai para Seguridade Social. E outros 16% em educação. Então, infelizmente nós vamos ter que fazer cortes, não tem muito o que fazer, tá? E até controlar esse déficit orçamentário aqui. Mas um outro problema aqui é a dívida, só o serviço da dívida, 10% do meu orçamento do Estado. Então, 10 bilhões, tá? Estão, ao invés de estar sendo investidos no país, alguma coisa assim, estão sendo investidos em dívida, tá? E além disso, olha só, é bom, é sempre bom olhar isso aqui, ó. As agências, elas estão classificando a gente como BBB, tá? Então, quanto melhor elas classificarem, melhor é a taxa, vamos ver aqui o total de dívida, melhor é a nossa taxa, tá? E, obviamente, nós queremos isso aqui o mínimo possível para que a gente consiga pagar essas dívidas. Basicamente assim, tá, galera? Então, vamos lá, tá? Vamos devagar. O que que eu quero fazer? Uma das coisas que a Colômbia tem de sobra, tá? Uma das coisas que ela produz
e que talvez a gente possa fazer uso, mas eu não tenho certeza. What is the construção? Ok. Poços de petróleo. A Colômbia, ela tem petróleo, tá? E petróleo é pode ser uma das principais fontes econômicas aqui da Colômbia. No momento, nós temos Brasil. Nós temos carvão e depois nós temos petróleo nacional, tá vendo? Então, carvão e petróleo nacional é o que move nossa economia, a maior parte da nossa economia, que praticamente 30 e quantos por cento? Isso aqui é praticamente 1, né? 35%, um pouco mais, talvez, é movido por essas coisas, tá? Depois construção, etc, etc, etc. Então, galera, vamos tomar algumas medidas. A primeira medida que tem que ser é uma medida de corte. Não exatamente corte, mas eu quero mover recursos aqui, né? Eu preciso diminuir nosso déficit. Eu tenho que tirar 12 bilhões de algum lugar. Eu não tenho a mínima ideia de como nós vamos fazer isso, mas vamos lá, galera. É um desafio. Isso aqui, se eu tirar duas estrelas, eu tiro 1,3 bilhões. Aqui 2,5, então reembolso hospitalar é um bom candidato. E aqui 2,1. E aqui? Aqui é muito pouco. Aqui é muito pouco. Tem alguma coisa aqui embaixo? Eu acho que é modernização de equipamento. Não, modernização de equipamento é barato. 1 bilhão. Não é tão barato senão. Yep, então já deu pra ver, né, galera? Já deu pra ver. Se nós tirarmos uma aqui e uma aqui, nós já temos uma economia. E mais um aqui, vai. Tirar um de cada aqui. Nós já temos uma economia de 3 bilhões, tá? Eu vou reinvestir um pouco. Reinvestir aqui na luta contra doenças raras. E aqui na luta na luta contra doenças genéticas. E um dos lugares que eu quero melhor, vacinação, eventualmente, eu quero melhorar, tá? Os contra deficientes. Vou reinvestir uma parte desse dinheiro aqui. O setor de emergência sempre é interessante ter. Maternidade, eu gostaria de investir o máximo. Medicina do trabalho, não, é caro. Higienização, cobertura, período de gravidez. Ok. Bom, não, muito caro. Um coisinha só. Caramba, isso é caro pra caramba. Meio bilhão aqui investindo em cobertura. Não, eu tô clicando no lugar errado também, Oca. Não faça isso. É, não, mas continua sendo caro. Vou investir aqui. Ok. Então, só aqui, 2,6 bilhões cortados com sucesso, né? Só nessa brincadeira aqui. Então, vamos fazer isso. Vamos ver como é que vai ser a reação pública, tá? E depois, galera, olha só o que acontece aqui na Colômbia. Olha a quantidade de imposto que a Colômbia tem, tá? E além disso, ela tem imposto sobre valor agregado, que é tipo... não IPVA, nem o IOF, a gente tem um imposto bem parecido aqui no Brasil, fugiu o nome completamente agora, mas exatamente o imposto de valor agregado, que é aqui do jogo, tá? E é 16%, galera. Enquanto no imposto de renda, tá? Até que tá decente o imposto de renda. A faixa inferior tá pagando muita coisa, né? 19% pra faixa inferior é bem pesado, tá? Mas eu quero regular isso aqui, tá? Imposto sobre valor agregado é ruim, galera, porque todo produto que alguém vai consumir, ele paga 16% a mais no valor desse produto, só porque ele vai consumir. O que que isso acontece? Se você tá pagando mais pelo produto, quer dizer que a tendência é que você produza menos esse produto. Não sei se vocês conseguem entender. Se eu não pago nada mais por cada um do produto, provavelmente eu vou conseguir consumir mais aquele produto. Se eu consigo consumir mais aquele produto, significa que eu vou mover mais o setor industrial, o setor de produção, tudo mais, certo? Vocês entendem? Eu acho que é mais simples assim, né? Então, é melhor eu tirar essa coisa do valor do produto para que eu movimente minhas indústrias e tudo mais. E, por exemplo, jogo isso para renda. Se o cara ganhar dinheiro, então é ele que me dê dinheiro. Coisas desse tipo, né? Mas o que? Eventualmente nós vamos fazer uma reforma tributária aqui, mas por enquanto vamos devagar, galera. Até porque, tá? Faz tempo que eu não jogo isso aqui, eu não me lembro mais até onde eu posso ir nessas coisas. Reduz a diferença, eventualmente nas coisas que fazer isso, combate a desnutrição, elevando o imposto de carbono, perfeito, e objetivos climáticos, perfeito. Galera, é o seguinte, tá? Nas jogatinas que eu costumo fazer contratos externos. Eu não pretendo fazer contratos nessa run, tá? Eu vou deixar
com que os outros, as outras nações propõem. Uou, caiu muito minha popularidade, mas muito mesmo. Eu vou deixar que as outras pessoas proponham para mim, tá? E aí eu vou aceitar ou não, tá? Hermione Wilson me congratula, perfeito. Vamos fazer uma reunião aí, Hermione? Porque provavelmente isso aí vai aumentar minha popularidade. Fundos insuficientes, definitivamente está insuficiente. O cara do Uruguai aqui tá querendo falar comigo. Vamos falar com ele então. Uma das coisas que é interessante. Vou até dar uma olhada aqui. Eu queria ver informações sobre o setor. Não de algodão. Todas as atividades. Será que eu não consigo ver? O que é isso aqui? Isso tá normal? Sempre foi assim? Informações do setor. Informações da agricultura. É isso aqui que eu queria. Eu quero ver minha balança comercial. Tá? Cocaína é o que eu exporto bastante. Ok, interessante. Bem interessante. Então, cocaína é a nossa principal exportação. Ok. Eu quero ver o que eu estou vendendo, tá? O que eu vendo bastante aqui. Basicamente, cocaína e maconha. Ok. Eu esperava um café, alguma coisa aqui. Não. Na verdade, o café eu vendo mais do que eu compro. Ok. Uma das coisas que eu estava pensando em fazer aqui, galera, tá? Que é uma das coisas que eu sempre faço para dar uma estimulada na economia. Aqui nos serviços, cliquei errado. Aqui nos serviços, tá? Tem a parte aqui da distribuição de água. É serviço de distribuição de água, não é isso? Não é em serviço? Não. Então deve ser em indústria mesmo. Deve ser em indústria. Vamos dar uma olhada aqui, galera. Eu acho que é serviço de distribuição de água, se não me engano. Acho que era alguma coisa assim, galera. Faz algum tempo. Aqui, sistema de abastecimento de água, não serviço. Ok. Eu quero isentar, tá? Eu quero... What? Na verdade... É, isso mesmo. Quero isentar. Ok. Apareceu alguma coisa estranha ali. Eu quero isentar no abastecimento de água. Vamos exonerar isso aqui, tá? Pra que a água fique barata, tá? E que nossa população começa... Não nossa população, mas os setores que dependam da água não tenham problema com isso, tá? Eu quero que o setor da água se expanda e produza bastante, e tenha abundância, e a agricultura se expanda e coisas desse tipo. Então, nós vamos fazer uma reunião internacional aqui. O motivo dessa reunião aqui é só pra ela falar... Só pra eu ter uma reunião mesmo, internacional. Isso aqui vai aumentar um pouquinho minha popularidade, tá? Ok. Diretor de inteligência. Arquivo suspeito de terrorismo. Terrorismo é uma das coisas que vai ser problema aqui. A mulher da Romênia... Romênia... Meu Deus, tá difícil falar hoje. Quer falar comigo? O quê? A gente fala com ela, não tem problema nenhum. Deixa eu colocar no setor industrial aqui. Tem algumas indústrias por aí, né? Orgânico, obrigado. É isso aí. É isso. Nós estamos produzindo orgânicos, aparentemente. Serviço suspeito de terrorismo, perfeito. Quem é você? Carros limpos, maravilhoso. Provavelmente alguma ministra minha ali. Minha inflação está em 3,15. Você pode fazer melhor? Estamos tentando. Deixa eu dar uma olhada aqui no meu orçamento. Meu orçamento federal. Meu déficit ainda está muito grande, galera. Assim, eu tenho que tirar aqui 9 bilhões ainda. Eu não tenho a mínima ideia de onde nós vamos tirar, mas ok. Né? Vamos devagar aqui. Mexer. Tem uma coisa aqui, galera. A força militar da Colômbia, ela é bem grande. Ela é bem grande, tá? Então, talvez... Deixa eu até olhar aqui na legislação, por exemplo. Entrar no território, mobilização, duração do serviço militar. Se eu diminuir isso aqui um pouquinho, provavelmente eu vou economizar uma boa grana, certo? Vou colocar isso aqui pra um ano, por exemplo. Vamos olhar aqui. Como é que as pessoas vão reagir? Não muito bem. Vou colocar em 8 meses. Adoraria olhar isso aqui. É, a galera meio que gosta disso aqui. Maybe. Vou deixar em 10 meses. Vou deixar em 10 meses. Isso aqui já vai me dar uma economia de 1,5 bilhões, tá? E quanto que isso aqui vai ser votado? 17/1. Ok, a gente tá no dia 8, perfeito. E além disso, uma das coisas que nós poderíamos fazer aqui é diminuir devagarzinho aqui, ó. Devagarzinho, tá? A quantidade de soldados que eu tenho. Devagarzinho, galera. Devagarzinho. Talvez aquilo ali seja um corte interessante pra gente, tá? Eu acho que é uma coisa que não vai impactar tanto
na minha relação pública, na minha aprovação. Okay. Na minha aprovação, é isso que eu quero dizer. O Uruguai tá querendo comprar leite, ok? Não, você tá querendo vender. Você tá querendo vender? Vender leite pra mim? Você consome 800 e tem um surplus, de fato. Mas... é, meu consumo é maior do que minha produção. É, de fato, de fato. Ok. Mas eu quero comprar mais barato. Mais barato. 156,089, ok? Vou fazer isso. 171. 163. 165. Ok. Pronto, ok. Tchau, Uruguai. Vamos comprar leite de você, então. Perfeito. Contrato número 47 com o Uruguai feito com sucesso. Encontro internacional, mas encontro internacional, ok. Minha popularidade está subindo um pouquinho. Nossos gastos já deram a diminuída. Então, nossa balança aqui já está em menos 2% do PIB. Que é bem ok, certo? Deixa eu dar uma olhada aqui. Não na dívida. Eu quero dar uma olhada aqui na moeda. Na moeda. Minha inflação está em 3,08%. O que é bacana, se abaixar de 3, eu vou diminuir um pouquinho os juros, tá? Vou diminuir um pouquinho os juros. Inclusive, deixa eu até olhar uma coisa aqui. A maior parte da minha dívida, não, ela é externa. Ela é externa, então, realmente, eu tenho que começar a crescer para esses caras externos começar a me ver com bons olhos e fazer um desconto ali, né, naquelas taxas. Você tá querendo fazer o quê? Você tá querendo comprar leite. Então, eu acabei de comprar leite do Uruguai, agora tô vendendo para você. Tá beleza, então, né? isso que eu produzo muito menos do que eu consumo. Ok, vamos movimentar esse mercado aí de leite. Você paga 234, então eu vou tentar chegar nesses 234 aí. 322, pode ser, aceito, ok, feito, é isso, tchau. Tchau, Romênia, vamos vender leite pra vocês. Leite colombiano, todo mundo sabe, né, que é um baita de um leite. Encontro internacional, perfeito. Galera, o que mais que eu posso cortar aqui, hein? Polícia de investigação criminal tá bem alto aqui, né? Tá bem alto. Será que o índice de crimes aqui é grande? Será que eu consigo ver aqui? Taxa de criminalidade de homicídio por 100 mil habitantes. Uau, é alto. 30%, uau, é alto. Se eu olhar aqui, a média mundial é de 8,29%. Na Colômbia é bem alto. Então não sei se é uma boa tirar isso aqui. Porque investigação criminal é a taxa de criminalidade, certo? Eu acho que tem a ver. Eu acho que tem a ver. E eu não tô vendo outra coisa aqui que eu poderia tirar. Cibernética, antidrogas, polícia distrital, departamento de polícia, polícia política, talvez? Isso aqui é praticamente nada, né? Isso aqui é praticamente nada. Vou tirar um pouco aqui? Tá complicado, galera. Tá complicado. Vamos lá de novo. Vamos ver aqui no orçamento. A maior parte vem de Seguridade Social. A maior parte vem de Seguridade Social. Seguridade Social vem em questões de trabalho, leis trabalhistas, coisas desse tipo. Perfeito. Posso fazer melhor. A gente tá tentando eletricidade. Galera, de 15 de janeiro, minha dívida ainda tá bem alta. 95 versus 88. Melhorou, né? Melhorou. Definitivamente melhorou. Mas deveria ser melhor, né? Deveria ser bem melhor. Isso aqui nada me interessa. Ah, deixa eu dar uma olhada. Uma das coisas que eu não olhei, tá? Você tem muita coisa aqui que o Estado controla das atividades. Beterraba não tem produção de beterraba aqui, por algum motivo. Cerveja. Pera, cerveja, ela é estatal? Na verdade, não. Uou! Uou! Qual que é a sua produção mundial? Produção é disso aqui. Balança comercial é disso aqui. Estou com vontade de liberar aqui a produção de cerveja. I don't know. Licor, aparentemente tem um consumo mundial bem grande, mas minha produção é zero. Simplesmente não tem. E é totalmente estatizado. Eu deveria injetar um pouco de grana aqui, né? Eu deveria injetar um pouco de grana aqui. Vamos injetar. Injetar aqui. 50 milhões? Acho que 50 milhões é muito. Injetar 20 milhões? Ok. Já tá 20 milhões aqui, só pra ver se essa coisa começa a produzir aqui. Vinho também, aparentemente eu não tenho produção nenhuma, tá vendo? Produção mundial. Vamos tentar injetar aqui um pouquinho também. Só pra ver se essa área começa também, tá? Confirma, camada. Ok.
Vinho, perfeito. E basicamente é isso aqui na agricultura, né? E além disso, vamos aqui na indústria. Eu quero. Não na indústria. Eu quero ver, na verdade, os serviços. Bom, a gente já tá na indústria. Vamos ver a indústria aqui. Tem várias coisas que não são iniciadas. O que é isso aqui? O que é aquele? O que é isso aqui? Ah, sistema de abastecimento de água. Ok. Tá exonerado. Galera, tem muita coisa aqui no setor industrial que nem foi inicializado ainda. Ok? Temos espaço para crescer. Isso é bom. Isso é bom, na verdade. Loteria de apostas. Aparentemente ela é estatizada. Mas deixa aí. Deixa aí. Pode ser. Tem participação do Estado, na verdade. Operador de telecomunicação. Mesma coisa, aparentemente. Não consigo clicar. Aparentemente o jogo não quer que eu clique no serviço lá de loteria. Vamos lá. Operador de telecomunicação. Perfeito. Grau de estatização. É, de fato é. O Estado ele é acionista minoritário, mas não quer dizer que ele é, que aquilo lá é um estatal. Agora isso aqui é um estatal. Isso aqui é um estatal. Isso aqui definitivamente é um estatal. Como é que tá a produção mundial aqui? 003, 002. Consumo, balança. Não é tão bom assim não, mas ok. Esse transporte aqui. Eu quero ver o grau de estatização. Se eu vier pra cá, eu tenho uma economia, mas eu meio que gosto dessa ideia aqui. Vamos. Deixa eu pesquisar, tá? Eu vou liberar para que capital de fora seja investido aqui. É, eu vou, definitivamente eu vou liberar. Transporte ferroviário e basicamente é transporte ferroviário que eu não participo, né? Ok? E eu acho que nas indústrias não tem nada que seja estatal também. É, ok. Tá, por enquanto é isso. Vamos soltar aqui, deixar as coisas acontecerem. Lei sobre serviço nacional foi aprovado. Aparentemente aconteceu alguma coisa aqui. O cara de Honduras quer falar comigo, perfeito. E vamos dar uma olhada no orçamento. Perfeito, né? Nossa receita de estado continua a mesma. Os nossos gastos públicos está descendo, né? Descendo cada vez mais. E isso começa a ter uma cara melhor, né? Começa a ter uma cara melhor. Nosso orçamento no início do jogo era de 99 bilhões, né? E agora tá em 97. É, na verdade, eu acho que isso aqui não tá atualizado ainda. É, era 100 bilhões, não sei se vocês se lembram, agora tá em 95. Eu já tirei aqui quase 5 bilhões dessa brincadeira, né? O problema é que nossa dívida ainda é muito alta, né? Nossa dívida ainda é extremamente alta e nós temos que dar um jeito nela. Galera, vou encerrar esse primeiro episódio aqui, tá? Deixa nos comentários aí o que vocês acham que nós deveríamos fazer com a Colômbia para incentivar o crescimento dela, de repente algum setor que eu possa fazer algum corte aqui para, né, ter uma folga melhor nesse balanço econômico que nós estamos tendo. Enfim, coisas desse tipo, tá, galera? Meu nome é Waka, muito obrigado por ter me assistido, espero vê-los em breve. Aquele abraço e até mais. Tchau, tchau.